Neste período eleitoral, os bastidores da política estão esquentando em Palmeira dos Índios. E o Estadão Alagoas não podia ficar fora dessa. Para isso, estaremos lançando o programa Alta Prioridade, que contará com a participação dos pré-candidatos a prefeito da cidade. Contaremos também com a participação especial. É isso, Grazi. Eu sou o radialista Isio de Cavalcante. Vou estar aqui com você, participando desse momento importante, dessa sabatina com os pré-candidatos a prefeito de Palmeira dos Índios que foram convidados. É importante que todos participem, nós, eles e você também, que está nos acompanhando aqui pela TV Web Estadão. A sua participação vai ser muito importante. Faça a sua indagação, a sua pergunta, aquilo que você está pensando. Esse é o momento democrático que todos nós devemos participar. É com você, Grazi. A participação popular é muito importante. Formule suas perguntas e envie para nosso e-mail, redação@estadãoalagoas.com.br. Acompanhe-nos no site www.estadãoalagoas.com.br.